Perguntaram aqui sobre Alex Sanches, tá? Alex Sanches. Lembrando, sempre da parceria com a aposta ganha, tá? A aposta ganha, te cadastra, link no comentário fixado. Espero que vocês entrem lá, se cadastrem, tá? A aposta ganha, porque eu preciso bater uma meta lá com eles, final de ano. Tu não precisa pagar nada, irmão. Só te cadastrar é um minuto. Entrou lá no link ou no QR Code da tela, tu já ganha dinheiro. Já ganha 5 pila na tua conta e tu me ajuda aí, beleza? Passa ganha, é confiável, patrocina o Brasileirão, patrocina as eliminatórias da Copa e muito mais. Igurizada, vamos lá, Alex Sanches, tá? Também temos o apoio da loja NTGimportes.com.br. Compre a camisa do Grêmio, compra a camisa do Luizito. Daqui um pouco não vai ter mais essas camisas, principalmente a Celeste. As camisas desse ano vão acabar, então comprem, aproveitem camisa do ano de 2023, camisa que Luizito Soares fez a boa, fez história. Coloca lá também na hora de comprar a tua camisa o cupom Noteg, que tu vai ganhar 5% de desconto e o frete é grátis para todo o Brasil. Vai lá, mano. Corre, pede pro teu pai pra tua mãe, compra que tu não vai te arrepender. Vamos lá, vamos falar sobre Alex Sanchez, que tem uma informação sobre o homem, o Alex Sanchez, tá? Que é o seguinte, o cara, ele está lá no, na Inter de Milão, ele tem contrato até o final de 2024, se eu não me engano, até final de 2024. Deixa eu só confirmar se é isso, tá? Ele tinha acertado com a Inter até o final de 2024, ó. Tem contrato válido até final de 2024, exatamente isso. Ele está com 34 anos de idade. E ele foi questionado pela TNT Sports, se teria uma possibilidade dele, né, jogar aí na, no futebol sul-americano e olhem o que ele respondeu, tá, galera? Temos então o próprio Alex Sanches falando sobre será que ele quer voltar para a América do Sul, quer uma Libertadores? Vamos ver então aí a resposta dele, Alex Sanches. Bora lá. Todas as coisas boas tá? Pera aí, que deu comercial no bagulho. Ah, aí é bom, né? Aí te gente gosta bastante. Pera aí um pouquinho. Deixa eu só colocar aqui o comercial, então, né, mano? Caraca, mano, como eu odeio, cara. Como eu odeio isso. Ô, oh, velho. Amor, eu só queria ver, velho. Eu só queria ver o vídeo, irmão. Pera aí. Agora vai. Agora tem que ir, mano. Pera aí, que tá tocando aqui ainda. Ahora okay, bueno. va. Estamos aquí con Alex Sanchez, jugador de internacional. Alex, dos tiempos muy distintos, ¿no? La primera parte 3-0 y después un resultado que, que creo que sea positivo para vosotros, ¿no? 3-3. ¿Cómo, ¿Cómo cambiaste esto en, en vestuario? Eh, creo que, como lo dije antes, entramos un poco dormido, eh, un poco relajado. Y la Serie A es diferente a Champions. Champions es única. Hay que estar siempre despierto y te da sorpresa que, que nadie lo sabe. Y después de un tiempo entramos con, con la persona que teníamos que haber entrado al primer tiempo y, y nada, se dio el resultado 3 a 3 y podríamos haberlo ganado también. Y la última temporada internacional eh, llegó en la final. ¿Crees que la mentalidad de este equipo, yo sé que estamos en la fase de grupos, pero ¿qué es la mentalidad? ¿Es volver a una final de Champions? ¿Sientes esto en, en tus compañeros? Sí, creo que sí. Creo que hoy se vio reflejado. Creo que es difícil que un equipo. 3-0 haga el 3-3 y después puede haber ganado. Déjame preguntar, de, de, porque estamos hablando para Brasil, sí. público sudamericano, oh. eh, tú tienes 34 años de bien acá en sí. Internacionales, eh, pero ¿piensas de volver para el fútbol sudamericano en Brasil? Yo sé que muchos clubes sí. gustarían de contar contigo, no sé si le, ya hubo algo. Sí, ahora estoy contento acá en el Inter, me gustaría eh, jugar todavía acá en Europa, físicamente me siento bien. y, Não tenho nenhum problema no físico. Ou há, há possibilidade em futuro? É, sempre há, sempre há possibilidade. Já me han llamado antes e espero que seja o que me, me pareça melhor. Obrigado, obrigado, Alex. Tá aí, palavras, portanto, de Alex Sanches, exclusivo para TNT. É, gurizada, então. Obviamente, né? Ele tá jogando na Inter de Milão. Ele não vai falar. Pô, eu quero sim, me tira daqui, me leva, eu quero jogar uma Libertadores. Obviamente ele não vai falar isso. Mas ele não descartou. Uma possibilidade de, de repente, futuramente, voltar para a América do Sul. E ele confirmou que já teve procura. Já teve procura para ele. Alex Sanchez também teve um... Cara, uma exclusiva aqui, tá? Uma exclusiva aqui para vocês. Uma exclusiva. Sabe quando ele falou ali que... Já procuraram ele no Brasil e tudo mais, já procuraram ele ali do Sul-Americano. Irmão, o Alex Sush estava acertado com o Grêmio no passado, isso há, há anos atrás, tá? E ninguém sabe explicar o motivo de não ter assinado, não ter fechado. Sabe que o futebol é muito dinâmico, né? Tem acertos, às vezes, que. Acabam não acontecendo por um detalhe. Tá tudo 100%, tá tudo 99% certo. Aquele 1% acaba com o negócio. E com o Alex Sanches foi isso. O Grêmio tem uma história com o Alex Sanches. O jogador esteve acertado com o Grêmio há um tempo atrás. Isso não é, não é barrigada, não é fake news, cara. Vocês sabem que eu me comprometo com a verdade aqui. Eu não tenho por que ficar criando notícia. Isso aí é uma verdade. É uma verdade. Diversos jornalistas sabem disso. Só que não era possível falar na época. E sim, o Grêmio teve essa possibilidade de ter Alex Sanches uns anos atrás. E acabou não fechando. Por isso que ainda esse nome do Alex Sanches é citado. Por isso que o nome do Alex Sanches até hoje é pedido por alguns. Tem um jogador, um ex-jogador do Grêmio um chileno, que é muito amigo do, do Alex Sanches e até recentemente nessa última janela conversou com ele até veio veio na arena visitou ali o Astengo... Aste não quero eu não quero errar o nome dele não quero errar o nome dele O jogador do Grêmio Astengo Astengo Fernando Astengo e ele falou sobre o Alex Sanches é, tem amizade com ele e ele sugeriu também para jogar no Grêmio falou com guerra tudo mais então é um nome que sim cara pode acontecer não digo agora de repente num outro ano no outro mas Vai ficando velho, né? Mas é um nome que sim, já teve possibilidade de aparecer aqui no Grêmio. E a possibilidade ainda pode existir, pode. Ele não é um centroavante nato. Ele é mais ponta. Mas ele faz a de centroavante também. Ele se assemelha, se assemelha com um centroavante estilo Soares, que é um jogador mais rápido, mais do drible, mais de um contra um. Não é aquele centroavante fixo de área. Cabeceador, truncador, não é esse. Mas tá aí um nome, Alex Sanches. O que, que vocês acham? Alex Sanches serve pro Grêmio? Serve pro Tricolor? Me digam vocês, comentem aí embaixo. Quero a tua opinião.